Olá, olá, olá! Boa noite! Tudo bem com vocês? Boa noite, gente! Tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Tudo tranquilo? Boa noite, boa noite! Estamos aqui com a nossa voz da consciência? Boa noite! Isso é! Está tudo funcionando hoje, o áudio não deu problema? Uhul! Como é que vocês estão? Tudo tranquilo? Hello, hello, hello. <laughs> é, bora continuar o nosso, o nosso projeto? É, putz, deixa eu, deixa eu fazer um comentário antes da gente começar. E eu acho, eu acredito que muitos de vocês viram o post do Derek Murphy falando que tá pensando em desistir de ser artista. E, putz, pesado, né? Eu não tenho muita certeza nem de como reagir esse post. Mas é. Só para comentar que aconteceu. E ele é um cara que manda muito, sabe? Ele trabalhou com Hardstone durante muito tempo. Eu, eu tava, achava que ele tava com Hardstone ainda. Mas ele postou que ele tá. Que ele não. não uh, que ele tá procurando trabalho. E que ele tava pensando. Exatamente por causa de coisa que nem o AI, e ele tava pensando, abrir, pensando em abrir mão de ser artista, né? E, putz. Eu fiquei, eu fiquei bem triste. Eu gosto bastante do trabalho dele. Eu não, não sei se tem muita coisa para falar além de, de putz, que pena, sabe? Que perda. É... Só para acentuar mesmo que esse momento que a gente tá vivendo tá especialmente intenso. Eu nunca tinha visto um post, um post desse tipo, sabe? Então é. Se vocês estiverem se sentindo agoniados com essa situação, fiquem sabendo que vocês não estão sozinhos. Não é. Não é uma coisa que tá... É, que tá não é só da sua cabeça. Não é, Você não tá desesperado à toa. Quem perde é a sociedade. Exatamente. É, foi, é um cara chamado Derek Murphy. Eu vou botar o nome dele no chat. Ah, pera aí que eu sei digitar. Eu prometo que eu sei. <laughs> Derek Murphy. Esse cara. Botei o nome dele aí no chat para vocês. É esse cara aí, obrigado. Obrigado, voz da consciência. Melhor coisa. <laughs> Melhor pessoa. <laughs> eu no tempo quando levei pra digitar o negócio, vocês viram, né? Oi, gente, boa noite. Mas só pra gente. Um... Só, só pra comentar o que aconteceu, pra vocês ficarem cientes que tá acontecendo. É... Pois é, né, Deu, tá dando um sentimento de agonia muito forte. E eu acho que o melhor que eu posso dizer para vocês é o seguinte: não é só vocês que estão sentindo, esse desespero tá um pouco generalizado. A gente tá numa situação muito ruim. É, eu quero colocar isso em contexto, que as pessoas que trabalham para as grandes empresas de, de tecnologia, né? É, tá rolando umas demissões em massa. A Amazon tá demitindo gente de, de 10 mil em 10 mil. 10 mil pessoas demitidas ao mesmo tempo. Uma companhia só. Sabe? Então. Uh, a gente tá numa situação econômica muito instável, não é só a gente que tá sofrendo isso, certo? É, vocês não estão vocês não estão sozinhos não estamos sozinhos é, não dá pra gente ficar tapando esse sol com a peneira, fingir que vai ficar tudo bem mas a gente não tem muita coisa que a gente possa fazer, além de continuar praticando, certo? só queria comentar mesmo pra gente começar a não fingir que não tá acontecendo nada, né? Mas calma, gente. A gente vai conseguir. A gente vai conseguir sobreviver. A gente vai conseguir encontrar nosso lugar de novo. É... Tá dando feedback, né? Foi tá um eu? Tô tá dando feedback? É, tá dando um pouquinho de feedback, Zi. Ai, meu Deus! <laughs> Era aí. Bora não fortalecer como comunidade. É, eu acho que esse papo que eu tive lá na live do Marco, né? Que teve a live da, da saúde mental agora, dia 27, que foi, foi fantástica. Eu só peguei o finalzinho, mas eu assisti o bot depois. E a gente tava falando da importância da comunidade, né? É... E, putz, se a gente não tivesse comunidade, muita gente já tinha desistido. Então, vamos continuar. Vamos cuidar bem da nossa da nossa comunidade. É. Que é muito importante. Porque é a gente que um vai segurar a mão do outro quando a gente precisar, né? E. Ah! Mufasa! Boa sorte. Espero que você consiga outro emprego em breve. De verdade. É... A gente tá numa, situação... tá numa situação esquisita, né? É no coletivo que a gente floresce. É verdade. É isso aí mesmo. Bora, bora, bora então? Um... Eu vou continuar com, o nosso... com a nossa ilustração aqui. Vamos lá. Vamos ver como é que esse negócio tá? Vamos nós. Eu ainda acho que a gente vai... Continuar. Opa! Obrigado pelo sub! <laughs> obrigado mesmo! É, eu ainda acho que eu vou ficar um tempo ainda nesse fundo, viu? Então não desanimem. A gente vai conseguir passar. A gente vai passar do fundo. Nossa, obrigado, pelo, pelo, obrigado pelo sub. Muito bom. Obrigada, gente. <laughs> é, vamos lá, vamos, vamos cuidar desse cenário com calma. É, vou pintar mais um pouquinho as nossas forzinhas aqui hoje. E aí a gente vai cuidar das pétalas. Mas estamos fazendo progresso. Vamos lá. Eu quero lembrar que um dos motivos pelo qual eu estou fazendo essa ilustração aqui sem dar uma pincelada fora do, do, do stream é porque eu quero mostrar para vocês o tempo que leva para uma ilustração ficar pronta. Não dá para a gente correr com isso. Então vamos fazer com calma. E enquanto a gente está fazendo com calma, é, se vocês tiverem perguntas, por favor, super bem-vindas. Vamos nós. Não vou repassar pergunta nenhuma hoje, tô de greve. Caraca, greve? Hum. Greve da voz da consciência, ó, oh, não! Fica cantando a imagem inteira. Ah, hoje eu vou comer sobremesa, hoje eu não tem voz da consciência? <laughs> hoje tem, hoje tem! Ah, é. Lula, você viu a thread do Jason Rainville? Gostaria Vi. de saber seus pensamentos e opiniões sobre. Não sabia que a. WOTC. Pagava... Ah, o Visor. Pagava tão pouco e a o pagava menos de quatro dígitos, os plurais são ainda mais complexas Tem outros temas mais legais na thread também. E a thread dele? Esse problema é sério há muito tempo. Um, eu já eu achei que eu já tivesse comentado isso aqui mais de uma vez, mas o um motivo pelo qual dá para viver de card game de boa é porque a gente está no Brasil. Lá fora, card game paga muito mal. E foi bem. Nossa, fala sério, pagarem só mil dólares naquela ilustração foi uma puta sacanagem. Meu Deus do céu, aquela ilustração tá muito bonita. Ela tá muito acima disso, sabe? E uhum. quando ele falou que foi uma das cartas de, de mil dólares, eu fiquei, eu fiquei legit chocada, sabe? É... Infelizmente, é assim que o mercado funciona. Pra gente, mil dólares é uma quantidade boa de dinheiro agora se a gente tivesse morando lá fora e a gente tivesse recebendo mil reais se você consegue fazer dessa três vezes por mês dá três mil reais dá para viver mas é apertado né então é mais ou menos o mesmo pensamento e é, é como muita gente lá funciona e eu acho que a parte que mais me quebrou o coração de ver isso tudo acontecendo foi que teve um pessoal que tava no meu Twitter falando que eu não tenho medo eu, eu não tenho coragem de falar mal da Wizards porque eles são minha única fonte de renda. Se eles pararem de me dar trabalho, acabou. Então, não, não rola a não estava rolando a crítica que eles estavam pagando pouco, porque senão a pessoa tinha medo de ficar sem trabalho. E isso porque a gente é freelancer, tá? Então, imagina só. Enfim, não é uma situação não, não é, não é uma situação boa. Pra gente que tá aqui no Brasil, é um emprego de boa, mas para eles que estão lá fora é é, é puxado, sabe é... E aí vem o problema que já quando eu participei dessa conversa antes, as pessoas acusavam a gente de, de brasileiro, de indiano que ah, vocês conseguem viver bem, então vocês mantêm o preço do mercado em baixa. e não é isso, não é verdade. a gente quer que o preço fique maior para gente também, a gente também quer a gente também quer receber pelo nosso trabalho de forma de forma, é, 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 pagamento justo pelo nosso trabalho né então um, é um assunto complicado é um assunto que quando vocês forem participar dessa conversa sendo sul-americanos vai ter repercussão também tá é, mas todo mundo se beneficia se a galera aumentar os rates de carta de Magic. Todo mundo, todo mundo do mercado, porque Magic ele é referência para um monte de coisa. Outras empresas também cobram baseados no que o Magic cobra. Outras empresas olham para o que o Magic tá fazendo para simular o um, um método de trabalho, sabe? Então se o Magic sobe os preços, todo mundo tem que subir os preços de tabela, sabe? Então, é uma coisa muito boa se a gente conseguir é... Conseguir esses rates melhores pra galera, viu? Então, tá na hora de fazer pressão pública aí na, na Wizards, porque, né, eles passaram a fazer um bilhão de dólares por ano, né, com Magic. Então tá na hora da gente fazer. Tá na hora de a gente receber mais dinheiro por isso aí também. Porque tá, porra, mil dólares naquela ilustração foi foda. Mas enfim, então tenho pensamentos, vários. Vários deles e a gente devia receber mais dinheiro. <laughs> Uh, é por isso que muitos artistas que pintam para Magic fazem uh, arte tradicional para vender a peça depois? Exatamente. Normalmente, o pessoal faz arte tradicional é, e vende, porque, tipo, se você faz a carta por mil dólares e você consegue vender um original por 3 mil, quatro mil dólares, você triplicou, quadruplicou o seu pagamento. Hum, Sula, como a gente define um artista intermediário? Boa pergunta! <laughs> é, eu não sei se tem indicadores é, firmes sobre isso. Eu não sei se tem indicadores que são. Uh, set in stone, né? Que eles são é, é, indicadores. É indicadores fixos mesmo sobre isso. Eu não sei se tem. É, é, se tem algum outro jeito de você identificar um, um artista intermediário que não seja ele está dentro do de um estúdio ele está na posição de intermediário ele ainda não recebeu a promoção para pleno não recebeu a, a promoção para sênior né é... mas ele já saiu de iniciante então é, é, é mais a posição que você ocupa profissionalmente mesmo mas eu não sei te dizer exatamente onde é que tá. É, essas coisas elas são muito elas são muito abstratas. Depende muito de para quem você tá trabalhando e qual esquema que você tá trabalhando, sabe? É, é difícil de definir essas coisas. É difícil de falar, tá aqui, isso aqui define um artista intermediário. É, é muito mais a função que você ocupa e as responsabilidades que você tem. É bem isso. É respeito eu... das responsabilidades. Ah. Eu, eu tenho meio pela publicidade, assim, de tipo. Se você consegue se virar sozinho, mas ainda precisa de um pouquinho de ajuda. É. Então você tá no intermediário. você consegue mais ajudar do que pedir ajuda, então tu já é mais sênior. Você já começa a ser mais sênior. É uma boa também. Mas, de novo, depende, depende do estúdio que você está trabalhando. Exatamente. Depende das responsabilidades que você tem. Ah, meu Deus, a luz aqui tá piscando o Ah, meu Deus! Ah. Está chovendo, gente. Tá tá intenso. Tem faltado ah, muita luz aqui também. Se eu sumir, foi porque faltou luz, viu, gente? Aqui tá, tá finis. Ah, deixa eu ver. Sula, boa noite. Uma dúvida. Assistindo alguns speedpants, eu percebi que artistas fazem o sketch e aplicam a luz e sombra. Após isso, eles borram a sketch. Qual seria a razão disso? É pra não ficar. Calma, calma eu sei usar palavras. Respira. <laughs> o sketch aparecendo na pintura final, ele dá uma cara de sketch a pintura. Você não quer que o seu sketch apareça. O sketch tem que idealmente sumir na pintura dependendo do estilo que você estiver trabalhando. Então você borrar o sketch faz ele misturar com o sombreado de, de sombra e luz. E aí você vê. O sketch fica menos aparente, ele, ele ajuda a dar aquela sumidinha no fundo, sabe? Normalmente é pra isso. É pra você disfarçar o sketch é, dentro da pintura. Hum... É uma pergunta que eu não sei se tu vai saber responder. Nada. Uh, Sula, como era ser artista freelancer quando o dólar tava um pra um? Uh! Você chegou a pegar essa época? eu, eu não cheguei a pegar essa época. Quando eu comecei a ser frila, o dólar já estava reais já. É, eu nem lembro. Eu nem lembro se tinha internet nessa época do dólar 1 um para 1. Um. Eu nem pois sei. Eu é, como... acho que era final dos anos 90, é isso. Né? Pois é. Eu acho que trabalhar pela internet ainda não era uma coisa viável. Demorou um pouco. Começar a trabalhar pela internet mesmo foi a partir da do metade dos 2000, quase 2010, saca? Tulu, o que tu acha da Adobe ter entrado no mundo da inteligência artificial? <laughs> Acho inevitável. É, a forma como eles estão tentando implementar a ferramenta de inteligência artificial está interessante. Ainda me deixa bem brocochou com o prospecto. Eu, se fosse para integrar com alguma coisa, eu preferia que eles integrassem o Glaze para você já ter um export with Glaze de dentro do Photoshop. Mas o pessoal do Glaze mesmo já avisou que não vai fazer esse tipo de integração. Então é, é, é isso, a gente está é, é o que tem para hoje. Uh, a Adobe já estava investindo muito em inteligência artificial. Então, quando começou a sair os Mid Journey, eu sabia que era uma questão de tempo até, até ter essa integração. aí, gente, o gatinho quer sair. Peraí, peraí. Pronto. É, então, eu sabia que era uma questão de tempo até sair uma integração mais uh, mais pesada com inteligência artificial. Mas. Ah, sabe aquela frustração? O Windows Inc. não funciona até hoje. O Windows Inc. ainda está bugando o Photoshop. Por que, que eles não arrumam isso? É sal que chama. Então, tá aí. É minha frustração. Hum, Sula, como acelerar o estudo de anatomia simplificando mil coisas a ser estudada? para as mais importantes e quais são as mais importantes? O uh, mais importante, o mais importante de tudo é o resultado. É, eu nunca fui muito de decorar nome das coisas, por exemplo. Eu decoro a posição, decoro a forma e aí é, é sabe, o calombinho que fica perto do ombro. <laughs> é, o mais importante de todos é o resultado. Como que você simplifica? Honestamente, a anatomia é uma dessas coisas que eu pessoalmente tive que estudar várias vezes. Até começar a fixar alguma coisa. E eu já tô devendo já. Já, já era para ter começado um curso de anatomia esse ano já. Eu vou ver se eu, se eu cuido disso até o final do ano. É... Então, vai com calma, vai por partes e tenta se lembrar o máximo possível. Mas fique sabendo que você vai precisar rever isso daqui a algum tempo. Só isso. Vai com calma e vai por partes. Preste bastante atenção em braços e torso e costas. Costas é um inferninho. Costas aí tem um monte de músculo que é muito sutil, sabe? Enfim. O <laughs> que mais? Uh, o Vin comentou, além do Derek Murphy comentando que está pensando em deixar de ser artista. Por redes sociais e por, por uh, inteligência artificial. O Trent, Canilga, falando que tem algumas empresas adotando a proibição de IA, ah, dos sim. contratos. Sim, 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 sim. Eu já recebi contrato com, com IA proibido também. E eu não sei quanto que eu posso discutir sobre isso, mas cai naquele problema do copyright. Uh, coisas com inteligência artificial não podem ser copyrighted. Então, eles não querem nem correr o risco de uma arte dessa não poder ter, ter copyright. O copyright deles é deles, então não é para usar nada de inteligência artificial para não causar esse problema. Então eu também já recebi contrato proibindo qualquer uso de inteligência artificial. A gente está falando a respeito desse negócio do, do copyright já tem algum tempo e ele é real, sabe? Então é, por enquanto, por enquanto, enquanto essa situação não mudar, a gente está tranquilo em relação a isso. Uh, Tula, meu Photoshop vive travando se eu dou zoom ou tentar rotacionar a tela. Seria ideal eu mexer no meu PC para acabar com esse problema? É, se na hora de dar zoom que está dando problema, é placa de vídeo. Sua placa de vídeo está com pouca memória RAM. Hum. Perguntaram de IA, mas eu acho que ainda vale a tua opinião da live sobre IA, né? Sim. É uma ferramenta. Eu não acho que a gente deva 100% fechar os olhos sobre isso. Eu acho que vocês deviam, inclusive, dar uma brincada, ver o que vocês conseguem fazer com ela. É... E enquanto o copyright não for resolvido, ela vai ter muito pouco uso comercial. o quão antiético e antiprofissional seria, um fa seria fazer quatro thumbnails fakes depois de terminar uma ilustração completa para o portfólio sem uso de thumbnails? Que vergonha <laughs> dessa pergunta. <laughs> Achei uma pergunta muito honesta, no entanto. Sabe o que eu faria? Eu mostraria os sketches que você fez, em vez de mostrar em vez de fazer thumbnail fake, eu mostraria o que, que você fez de sketch antes de você fazer a ilustração. Mostra processo, faz gifzinho de processo, sabe? É, eu não acho que seja uma gafe sinistra você fazer uns thumbnails fake pro negócio. Mas não acho que tenha necessidade. Se você não usou, é mais importante você mostrar o seu processo pro cliente do que você necessariamente ter que fazer os checkbox de tá aqui o thumbnail, tá aqui a. sabe. Bota um gifzinho de processo, mostra as etapas, tá, tá resolvido. O pessoal quer conhecer o seu processo, sabe? Não precisa. Não precisa enfeitar o processo, só mostra como você trabalha. que... Boa noite. É. Desculpa, vai, vai, fala, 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 fala. Pode falar. Pode, pode falar. Tá. Boa noite. Cada vez que estudo, parece que estou piorando no desenho. Não entendo o motivo disso. Muitos pontos de interrogação. <laughs> cada vez que você estuda, você tá melhorando a sua percepção. E cada vez que você melhora a sua percepção, você olha para as coisas que você já fez e você vê, viu, viu erros que você não via antes. Não é que você tá piorando, é que a sua percepção tá melhorando. No que a sua percepção tá melhorando. Vai ficar mais fácil de você enxergar erros. Inclusive erros que você cometia com frequência e não percebia. Então, é parte do processo. Você não está piorando, você está subindo de nível. É assim mesmo que funciona. Empresas outsources de ilustração. Comentar em uma onde vivem do que se alimentam poderia tirar essa dúvida. <laughs> Olha, a gente tem algumas empresas de ilustração, inclusive algumas aqui no Brasil mesmo, tá? É, dá uma procurada por outsource mesmo. O pior é que eu não vou conseguir lembrar de nenhum nome de cabeça agora. Mas a, a gente colony. tem tem a Moon Colony, tem a Envar, né? Tem a. Tem a uma é light, alguma coisa. Já, já não estou sabendo. <laughs> tem, tem várias. Tem, tem várias, tem, tem bastante. É, eu podia fazer uma pesquisa sobre isso e dar uma olhada como é que o pessoal está fazendo, mas é literalmente entrar em contato com eles, mandar portfólio e falar que você tem interesse em trabalhar com eles, sabe? É, eles contratam como qualquer estúdio de ilustração. Só tem que encontrar, né? Tem que encontrar e mandar portfólio. Eu acho que, olha só. É, o pessoal tem falado muito da importância do LinkedIn para arrumar trabalho. É, eu sei que eu já recebi alguns contatos de estúdio de de Ilustração pelo LinkedIn e olha que meu LinkedIn nem está atualizado. Então, é, talvez dê uma olhada no LinkedIn, vê se você consegue encontrar o pessoal por lá. O que, é que tem aqui embaixo? Peraí, o, que, o que, que é? A saga de o que é esse layer? Esse layer está. Ah, tá aqui. Tá, então não, não vou mexer naquilo ali no mesmo lado. Vamos lá. Eita, ah, nós... Você... Tá, tá trovejando aqui ah, também. Ah. Aqui tá caindo o mundo, Sula. Parece <laughs> um chuveiro na rua. Não tá Eita, nós... Ah. Ah, Sula, você conhece algum material de estudo que foque em uma pintura cel-shading? Ou até mesmo algo mediano como as artes de Fire Emblem Heroes. Estou estudando sempre que posso, mas receio que esteja precisando de uma ajuda mais direta. Não estou sabendo estudar por conta a formar a forma de pintar. Perdão pela pergunta grande. Não, tá? Está de boa. Pode pôr pergunta grande sempre. Olha só, é, tem um canal no YouTube de um cara que faz análise das artes de Arknights. E aí, ele tenta reproduzir as artes depois que ele faz a análise. Você, por acaso, tá ligada nesse canal, Zé? Não. Eu tenho que pegar esse link. Ele tá no meu histórico do YouTube. Eu, eu não vou mexer nisso agora, porque senão eu vou eu vou perder o, o, a linha de raciocínio da pintura aqui. Mas, me lembrem tá que. A não no, é, é Analisando Arte Dark Knights. É. Eu, eu coloco o link na, no, no Discord depois da live para vocês. O Marco postou o link. Um... Melhor mod? Meu Deus do céu! É muita mordomia? Deixa hum. eu ver. É esse aí mesmo. Obrigado, Marco! Ahá. Esses vídeos têm sido, um, têm sido uma forma fantástica de estudar cel shading. Eu tenho achado o, o, o método deles de explicar e de analisar as artes muito bons. Então vai, vai com fé. Obrigada, Mar. Nós. Hum. Sula, quais os capítulos do livro Color and Light mais importantes a serem estudados com mais frequência? Ah, nossa. Um deles é de corichado, do, do é, é, o que ele explica o que há escuro. Ele explica como é que funciona a luz refletida. Esse, esse capítulo é muito importante. Eu tenho um capítulo que eu gosto muito, que é A Cor do Céu. Que ele fala que a gente faz o céu muito saturado. Eu acho que é um pouquinho de, de influência do Estúdio Ghibli, sabe? É, mas eu não sei se ele tem mais importantes, não. Eu acho que o mais importante desse livro é você entender que ele é um livro de pesquisa. Em que sentido? Você está fazendo uma ilustração e você tem uma dificuldade... Você pega, abre o livro e procura, porque ele provavelmente tem uma sessão que responde a sua dúvida. Ele tem uns, uns, uns capítulos muito específicos, tipo a luz passando entre as folhas das árvores. E ajuda demais na hora que você está tentando é, é, pintar um negócio desse, sabe? Então lembra que esse livro é para ser usado como um livro de, de consulta mesmo você tá pintando, tá com dificuldade, pega, separa um instantinho, abre o livro e procura ver se tem algum capítulo sobre isso. Que vai te ajudar bastante, sério. Ele é feito para ser consultado desse jeito. Nossa, tá caindo o mundo aqui também, Lau. Chegou aqui. Ai, meu Deus. <laughs> Gente, eu não sei se vocês sabem, mas Porto Alegre tem umas tempestades, tem umas tempestades parrudíssimas aqui. E aparentemente essa vai ser uma dessas. Eita, <laughs> nós! É, que tá foda. Então, se a gente sumir, vocês sabem o que foi a gente a gente manda sinal de fumaça depois. Vai dizer que a tá gente. Tudo vai bem. Se afogar na chuva de Porto Alegre. Pula já tem o celular carregado. Nossa, deixa eu salvar, né? <risos> Falando <risos> nisso. mais? Tem mais pergunta aí? Tem, sim, várias. Manda. Sula, vi, um, viu o negócio do Elon Musk e mais um monte de gente assinando uma carta aberta para não pararem o desenvolvimento? Hum. Não, para pararem o desenvolvimento de IA por seis meses. Não sei o que achar disso. O que pensa sobre isso? Ilustre, Sula. Nossa, eu não tava sabendo disso, não. Eu vou ter que pesquisar sobre isso. É eu acho que eu acho é uma certamente é uma tentativa eu não acho que vai dar em nada um, quando estava rolando o lance da que provaram que o Facebook estava influenciando nas eleições que o pessoal estava usando o Facebook para manipular resultado de eleição e tal é isso não impediu o Facebook de continuar fazendo exatamente o que ele estava fazendo então eu acho improvável que você consiga convencer esse pessoal de tecnologia num lugar que não tem regulamentação igual Estados Unidos a fazer qualquer coisa então é uma tentativa com certeza daí ela dá certo acho improvável eu, eu tô um pouco não vou dizer para você que pessimista mas com certeza um pouco cínica em relação a isso esse pessoal não se preocupa com os danos que eles estão causando sabe o, o importante é a, o importante é a ferramenta é uma corrida e se eles deixarem de, de se, se eles pararem a corrida eles vão perder e essa é a filosofia que orienta muito do que eles fazem então é vocês convencerem eles a voluntariamente ir mais devagar improvável impossível principalmente porque o pessoal vai falar assim ah então eu aqui que estou no OpenAI vou parar de desenvolver mas e o Google vai parar e a Microsoft vai parar Sabe? Então é... Acho improvável. mas enfim, Honestamente, bo... eu tô amando os deepfakes do Papa. <laughs> Olha, o potencial de meme é gigantesco. O potencial Urapa. de meme eu tenho zero do que reclamar, saca? <laughs> é... Papa fashionista, pô, maravilhoso. Tá, tá fantástico, né? Vocês viram <laughs> que a Vogue vocês viram que a Vogue caiu, de... Com um o patinho naquele negócio, postou o estilista do casaco e. Fiasco. É. Ai, meu Deus. Mas enfim, isso foge um pouco do escopo do canal, galera. É, é, eu não vou ficar discutindo ética de inteligência artificial aqui porque eu não sou. Não sou especialista. Sou só curiosa e. Curiosa e barra vítima, né? Dessa situação toda. Tô... Quer responder pergunta sobre o Glaze ou quer deixar abaixo? Podemos, não podemos. O que é o Glazing? Para que serve? Podemos. Ah. É, não, na verdade, ele, a pessoa disse que testou o Glaze quando tu comentou na live do Marco e que ele tava pedindo 40 minutos para um Isso. nível baixo. E que ele não sabe se é porque a placa de vídeo dele é integrada, ou se porque ele não tem plano. É, é porque demora mesmo. Uh... O Glaze em si é um tipo de inteligência artificial. Imagina que ele é um, um contra inteligência artificial. Então ele vai levar um tempo processando. Como ele não tem servidor super poderoso para processar? Porque um dos motivos pelo qual as coisas do Mid Journey são tão rápidas é porque ele está rodando nos servidores parrutíssimos. Está rodando numas máquinas absurdas, sabe? Então é por isso que o pessoal consegue gerar aquele negócio super rápido. Porque se eles estivessem rodando em casa, no próprio PC, também ia levar 40 minutos para fazer uma opção. Então o que acontece com o Glaze é que ele tá rodando é, é, no seu PC. Ele não tá rodando num servidor. E aí a gente lembra que o nosso, nosso PC não é um servidor do Google. <laughs> Mas é, é, é bem isso mesmo. Leva um tempinho. Mas não é porque o PC é ruim, não. É porque a gente não é. O PC nível servidor é outra coisa, sabe? É outro nível de máquina. São os, os processadores que um processador custa 10 mil dólares. Quando eu fiquei fazendo os testes, eu levei um. Eu gastei um tempo é, é, fazendo. Eu fiz umas imagens para ver o antes e o depois, né? E. Eita, nós! Vocês estão aí ainda? Eu tô aqui. Tá, oi. Deu uma piscada braba aqui. Uhul! A live é com adrenalina! Tá com tá, tá, tá todo mundo aí. Pois é, tá, tá. Salva tão, a sua. Estamos aqui. Não caiu a internet. É. <laughs> Eita, uhum. nós foi de novo. Ah, ó, a, a câmera foi com Deus e voltou. A câmera tá indo e voltando, pois é. Oremos que ela segure. <laughs> a gente tá. Eu tô rindo de nervoso, tá? A gente Eu não tá achando <laughs> engraçado, não. <laughs> a gente tá vivendo no limite aqui, cara. É... Então. Um... O que, que eu tava falando? Na gente, nosso computador não é um servidor do Google. A gente faz essa descoberta. Quando eu fui fazer os antes e depois das minhas imagens para comparar, eu levei quase uma tarde inteira aplicando tudo. Então é isso aí mesmo. Não, fica tranquilo que não é nada, não tem nada de errado com o PC, não. Realmente demora. A câmera vai de americanas a cada provão. <laughs> tipo isso. Obrigado pelo não <laughs> sabe. <serve. Você risos> eu vou usar para comprar uma chuva. <laughs> Porque, olha, pra refazer o melhor de casa. Isso vai estar intenso, cara. Rapaz... Tá, peraí que ainda temos muitas perguntas. Deixa eu Mano. dar uma dá na minha lista aqui. Uh, é fora do tema. Tudo Pode bem? Ser. Tá. Uhum. Tem algum esporte, seja eletrônico ou tradicional, que você acompanha? Ah, cara. Eu não acompanho nenhum esporte de verdade, não. Mas eu adoro assistir vôlei. <laughs> Vôlei dá umas partidas muito massa de assistir. É bem legal. Eita, Marco! Foi é Natal! Nossa, <laughs> <Deus>. Marco, obrigado! <laughs> Nossa! Obrigado demais! Eita! Ah! Muito bom! Yay. <laughs> muito bom! Hum. Mas enfim, então sim, eu acompanho o vôlei! Não, não acompanho, eu não tenho, eu não vou lá assistir ESPN, sabe? Mas se for para parar e assistir, eu prefiro parar e assistir vôlei. Antes que as más línguas comentem, nem foi porque eu assisti Haikyuu, eu assisti Haikyuu por causa do vôlei, então o contrário, tá? <risos> <risos> Obrigado. <risos> eu gosto de basquete. <laughs> basquete é divertido também. <laughs> Sula, boa noite. Você acha importante fazer estudos de caligrafia pictórica, estudar as pinceladas do artista X, direção, força, etc? Olha, se você quer fazer arte pincelada, sim. Porque vai fazer muita diferença. Não é uma coisa que é um fundamento que todo mundo devia estudar, sabe? Porque a aplicação disso é limitada. Mas. Uh... Nossa, gente, obrigado! <laughs> obrigado pelos dias, obrigado, gente. <laughs> complicada mesmo é, então, não é exatamente um fundamento não é uma coisa que todo mundo precisa estudar mas se você quer fazer arte mais pincelada, se você quer deixar as pinceladas da sua, da sua peça mais aparentes, super vale a pena dar uma estudada em como que faz isso de forma elegante então pegar uma galera que trabalha com coisa bem, bem pincelada vai dar vai dar um, um, um uma iluminada em como que a gente começa a fazer esse processo porque às vezes quando a gente começa a fazer coisa pincelada tudo parece uma bagunça nada parece que vai encaixar parece que tudo que você faz só cria ruído sabe então é muito bom poder é, ter um guia para a gente estudar isso nessa hora certo super vale a pena hum. Sula, estou com dificuldades de usar luzes quentes com sombras frias e vice-versa. Sei que é muito situacional, mas tem alguma dica de estudo? Sim. Pega uma galera que faz, faz pintura com duas fontes de luz. Quando a gente estava fazendo isso na mentoria, eu recomendava muitas coisas do Zorn. Z-O-R-N, Zorn. Zorn faz muita coisa que tem duas fontes de luz. Então, tipo, uma fonte de luz interna que é quente e uma janela aberta que é fria. E aí você consegue ver as duas iluminações. Dá uma testada, começa por aí que vai ajudar. A outra coisa, fazer pintura de observação. Pega, bota o um negócio iluminadinho, bota perto da janela, que é a janela luz fria e vai pintar. Que vai ajudar bastante. Vai fazer mais sentido inicialmente fazendo com duas fontes de luz. Eventualmente você passa para fazer com uma fonte de luz só. Mas começa com as duas fontes de luz que vai ajudar é mais fácil de ver o quente e o frio Nossa gente muito obrigado obrigado pelo sub. <laughs> oh, meu Deus. Inclusive falando sobre isso eu tava falando com, com, na live do Marco né a gente tava comentando que eu devia começar a fazer os, os cortes da, da live eu vou ver se eu começo a mexer com isso mas sem promessas por enquanto que ainda tem, tem muito deadline para entregar ainda. Mas eu quero ver se eu começo a mexer com isso sim. Fazer uns videozinhos menores para ficar mais fácil até da galera linkar e se encontrar. Uhum. Boa noite, Sula. Você acha que eu preciso aprender desenho antes de pintura ou posso aprender os dois ao mesmo tempo? Tipo, consigo fazer exercícios... <laughs> Pera, Espera. Vamos nós. Oi, estão me ouvindo? Alô! Voltou, voltou, voltou! Tudo bem com vocês? Pronto! Deu uma leve faltadinha de luz aqui. Peraí, que eu tô sem lâmpada, né? Pera aí. faça luz! Oi, subida. Ah, vocês são os melhores. Bora! Vamos voltar aqui. Não, pera. Esse não é a tela do Photoshop. Então, pera aí. Quem sabe só não virou. Cadê, cadê? Pera aí. Sim, eu mando a pergunta de novo. Pronto. Voltamos, voltamos. Pronto. Belezinha. Uhum. Lá, era a pergunta sobre estudar pintura e desenho ao mesmo tempo. Tá. peraí aí. Uh, o mic tá certo, gente? Testando tá para para ver se o áudio tá correto. Tá certinho. Perfeito. Então eu só tava longe, porque tava, é, eu tava acendendo a luz, poxa. <laughs> Perfeito. Uh, então, estudar pintura e estudar. Uh, estudar pintura e estudar desenho ao mesmo tempo. Olha, normalmente, tá? A gente tem um interesse. O, a, a ordem lógica, se você for fazer um curso num, num ateliê, a ordem lógica é você estudar desenho primeiro, aprender a fazer o controle tonal, e aí você passar para pintura. Só que tem um problema. Tem, um, tem, uma, tem, uma, a, a, tem uma condicional aí. Normalmente as pessoas têm uma coisa que elas preferem fazer ou elas preferem desenhar ou elas pre preferem pintar. Então, se você gostar de pintar, eu não vou querer te segurar para você ficar esperando fazer toda a parte de desenho para chegar na pintura. Então, se o seu interesse for na pintura, estudo os dois ao mesmo tempo. O importante é só não deixar o desenho para trás. Estuda desenho, estuda estuda com afinco, sabe? Estuda com apreço, que, que vai ser uma coisa muito boa. Não precisa esperar para estudar pintura, no entanto. Mas, se o seu interesse não for pintura, a ordem, a ordem clássica de estudar essas coisas é desenho primeiro, pintura depois. Pelo menos pegar o controle tonal básico é no desenho primeiro, sabe? Mas a verdade mesmo, falando sério, sério, sério mesmo, a... a. Na minha experiência, o pessoal só. A gente estuda tudo ao mesmo tempo. E com o tempo a gente vai desatando os nós que a gente criou. Porque me dá essa sensação que a gente. Uh... É, é, é bem isso mesmo. A gente estuda tudo ao mesmo tempo. A gente vai atrás do nosso interesse e a gente vai descobrindo pintura e desenho e tudo numa. Tudo numa bagunça só, sabe? E esse jeito de estudar também faz parte. Ele não é o mais estruturado possível, mas ele também dá resultado, sabe? Então, uh, deixar o seu interesse te guiar também funciona. Ele é só um pouquinho mais caótico como método de estudo. Mas funciona também. E a parte boa de você seguir o interesse é que você vai ficar com vontade de estudar as coisas, sabe? Você vai ficar com vontade de pintar. E eu acho essa parte importante. Se a gente ficar fazendo só as paradas chatas, só as paradas que é só. Maçante, é muito difícil de continuar estudando, sabe? Por mais que eu seja nerd, por mais que eu goste de estudar, eu admito que fazer estudo sem você ter interesse é muito chatinho, sabe? Nossa senhora, tem uns estudos que são complicadinhos de fazer por causa disso. Então, você juntar as duas coisas, uma coisa que você tá com vontade de fazer junto com o, junto com o estudo, sabe? Para mim, sempre é positivo. Eu fiz muito fanart enquanto eu tava estudando, galera tudo que eu podia, tudo que eu podia vira, que vira, podia virar fanart, virava na minha mão. Sabe, eu adoro fazer fanart. Então, para mim funcionava bem demais, sabe? E eu super recomendo que se vocês estão com dificuldade de concentrar nos estudos, faz fanart, faz, sabe, dá aquela brincadeirinha com o estudo para ele ficar mais interessante para você. A gente tava tava rolando esse meme de repostar a arte antiga, né? E, putz, eu estudei muito a estrutura de rosto desenhando a galera da Marvel. Na cara, na cara de pau. Naquela época eu tava afundada no Fandom da Marvel, sabe? E, nossa, desenhei muitos atores que trabalharam pra Marvel. <laughs> Mas <Marcos>, funcionou. <laughs> tá estudado. Sabe? O quê? Esse tipo de coisa. Tom Hiddleston. Eu desenhei. Eu consegui desenhar o Tom Hiddleston de memória, cara. Tava, o vício tava intenso. Te tirando no chat. Foi, foi, nossa, falando nisso Eu estou com camiseta da Marvel hoje, né É nóis falando... Não foi só o rosto que a gente <laughs> Olha só O chat tá O chat tá pegando fogo uhum. Ai, ai Vou mudar de pergunta aqui <laughs> Lula, como encontro o meu lugar no mercado? Sinto vontade de fazer de tudo, mas percebi que não me especializo em nada. Olha só, é, essa pergunta ela é complicada, ela é delicada também. É muito difícil eu pegar e te, te dar uma resposta, faz isso que vai resolver, tá? Mas, é, tem um teste que você pode fazer que pode te ajudar a iluminar em como que você vai focar o seu portfólio. E ele é o seguinte. Você pode começar a fazer vários projetos pessoais. Faz um projeto de concept, faz um projeto de ilustração. Se duvidar, faz alguma coisa para quadrinhos. E aí, à medida que você vai fazendo esses, esses trabalhos, presta atenção em qual foi mais divertido de fazer. Que quando você começar a pegar trabalho, a gente vai fazer isso oito horas por dia, todo dia, né? Cinco vezes por semana, pelo menos. E vocês vai ver que tem algumas coisas que só não é tão divertido de fazer durante tanto tempo. Então por exemplo, o pessoal que faz cor de quadrinho trabalha muito com laço tu e pincel durinho. Raramente o pessoal faz render-render mesmo, sabe? Porque render leva muito tempo. E cor de quadrinho é uma coisa que você precisa fazer bem mais rápido, bem mais eficiente. Então, se você não gostar de trabalhar com laço tu, provavelmente colorista de quadrinhos não é uma opção adequada para você, saca? Então, é... o que você pode fazer é ir testando pega vários projetos pessoais testa vê qual dessas coisas você se adapta melhor qual dessas você tem saco de fazer oito horas por dia cinco dias por semana e isso vai começar já a iluminar para qual lado que você vira seu portfólio certo faz sentido isso eu espero que sim <laughs> Tu até que comentou agora de colorista de quadrinhos, e a próxima pergunta é sobre isso. Você já foi colorista de quadrinhos? Quais os prós e contras desse mercado? É, já fui colorista de quadrinhos. Eu fiz cor de quadrinhos para DC, fiz cor de capa, fiz cor pra Marvel. Para mim, o pró e contra é que é muito volume de trabalho. Tipo, é um, é um trabalho que você faz dinheiro na base do volume. Eles esperavam que você pagasse que você pegasse uma revista de 22 páginas e colorisse em uma semana. E para mim isso sempre foi muita coisa, eu conseguia fazer uma página e meia por dia, sabe? Então eu não consegui me adaptar, eu não consegui fazer as 22 páginas em uma semana, para mim era, era, era demorava mais do que isso, eu era mais meticulosa, mais chatinha para fazer essas coisas. Então, uh, eu nunca consegui trabalhar na quantidade que precisava para coisa ficar realmente viável, sabe? É, então para mim o contra foi isso, era um volume muito grande de trabalho e não pagava tanto por página. Eu preferia um trabalho que era um pouco mais me desse um pouco mais de espaço para eu brincar de, de fazer detalhezinho e de fazer pinturinha, que é isso que vocês estão me vendo fazer aqui. Então eu me adaptei melhor no mercado de ilustração. De resto, é muito parecido com o que a gente pega em ilustração mesmo. A gente não tem muita certeza da demanda de trabalho, a gente precisa pegar muito trabalho para fazer para fechar o mês, sabe? Esse tipo de coisa. Hum, Sula, o que fazer quando você está no bloqueio criativo? É uh! Meu Deus, é. <laughs> Muita Come calma um nessa sorvete. hora. É. Comi um sorvetinho. Pois é. Descansa. Dá tempo ao tempo. Quando você tiver é, dando aquela sensação que você está dando um murro em ponta de faca, para de fazer isso porque não está dando resultado. Então vai descansar, tira um dia de folga. E a importância de tirar um dia de folga é o seguinte, ó: se você tiver com aquela sensação que você está culpado porque você devia estar tá fazendo arte, mas você está se forçando a descansar, você está estressado igual, você não está descansando. Então tem que ser um dia de folga sem culpa. Você realmente tem que se liberar do que você está fazendo. E aí, uma vez que você tiver descansado, vai ficar um pouco melhor, vai ficar um pouco mais fácil de organizar os pensamentos é, sobre como e quando um, a gente consegue resolver o problema da arte que a gente está trabalhando, que está bloqueada. Então, descansar é muito importante. Dá tempo para a gente resolver as caraminholas na cabeça, tá? E quando tiver com um art block, que você não estiver conseguindo produzir nada, a minha recomendação é começar a produzir de novo aos pouquinhos. É... Tem esse conceito de momento, né? Que você começa, quando você está começando o um movimento, é quando ele é mais difícil de fazer. Então, se você começar devagarinho e começar a criar velocidade, fica muito mais fácil de você manter a bola a bola rodando depois que você começou o movimento, sabe? Então, se estiver 100% parado, Começa fazendo as coisas bobas. tipo Eu faço muito de tipo pegar uma página de, de folha de impressora e encher de elipse, encher de cubinho. E pronto, desenhei o do dia, sabe? E aí no dia seguinte eu venho e desenho cubinhos. E aí quando eu percebo, eu já estou desenhando um personagem sentado no cubinho. E quando esse momento acontece, eu sei que eu já estou pronta para voltar a desenhar. Mas é muito importante se manter, sabe? Manter o hábito de desenhar. Porque senão essas vontades não voltam. Senão você fica. Você, você o você, a, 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 que a gente tá fazendo no Artblock é que a gente perdeu a vontade de desenhar. Então a gente tá criando uma oportunidade para essas vontades voltarem. Então é descansar e começar com calma, sabe? Faz, faz sentido isso? Hum. Eu só gostou da dica. <laughs> Hum, Sula, você explicou algo sobre luz e sombra na escala cromática na live do Marco. Sim. Em uma arte que tinha muito contraste, mas eu não entendi direito. Então, qual seria a maneira correta do uso de luz e sombra na escala? Aham, peraí. Deixa eu salvar isso aqui. É, peraí. Isso. Mas, i, i, peraí. E agora, agora vocês fizeram a pergunta bingo, eu adoro explicar isso. <laughs> Me dá um instantinho aqui para pegar um, um exemplo, rapidão. Agora com música? <laughs> música vivo. tem que pagar meu converso. <laughs> <laughs> Cadê? Essa aqui. Essa, essa imagem aqui. Já que estamos falando de Marvel hoje, vamos, vamos falar sobre Marvel. Peraí. Aí. Hum. aí, a gente vai fazer a nossa escalinha de cinza aqui rapidinho. Deixa eu fazer ela para nós aqui. E eu quero que vocês comecem a pensar nessa escala de cinza, quase como se ela fosse um orçamento. Eu fiz esse comentário na live do Marco, mas eu vou fazer ele aqui de novo. É, preto e branco é que nem sal e pimenta. A gente nunca vai usar muito os extremos, senão a gente não vai sentir o gosto de mais nada, tá? Então o que acontece? Olha só, se eu pegar essa imagem aqui Essa imagem é um screenshot do, do Loki, acho que no Avengers, no primeiro Avengers. Repara como é que essa imagem é escura. Então, o que está que acontecendo? A gente tem essa área aqui da imagem, que ela é mais ou menos aqui no meio tom. E o resto da imagem inteira está acontecendo aqui. Ele está acontecendo nessa escala de cinza aqui. Ó. Então, o que, que a gente tem? Aqui a gente tem a nossa sombra, porque o Loki está na sombra. E aqui assim a gente tem a nossa luz. Como isso aqui é uma escala maior, a gente sabe que isso aqui é uma imagem escura. Né? Ó. Agora, se eu pegar essa outra imagem aqui. Olha só. Repara como é que agora a nossa grande parte da nossa imagem está acontecendo aqui, ó. Nessa parte clara da imagem. A gente até tem uns lugares escuros, mas no geral. A imagem está acontecendo na luz. Então, essa imagem é uma imagem muito mais clara. A gente ainda tem as áreas escuras, a gente ainda tem as áreas de sombra, mas, no geral, ela é bem menorzinha do que a área de luz. Então, isso aqui, esse setup configura uma imagem clara. Então, quando você estiver começando a, a, a pensar na sua imagem, você se pergunta assim. A minha imagem vai ser uma imagem que está acontecendo na luz ou na sombra. Se ela é uma imagem que está acontecendo na luz, você vai vir aqui e você vai colocar tudo isso aqui para ser a sua luz. Pula um pedacinho e aí você vai fazer a sua sombra, que é um grupinho menor aqui embaixo. Então isso aqui vai te dar uma imagem clara, uma imagem que está acontecendo na luz. Quando você for fazer o contrário, quando você for fazer uma imagem que está acontecendo na sombra, você vai fazer isso aqui, ó. A gente vai deixar a luz, um grupinho menor aqui em cima. Pula um pedacinho para fazer a separação direitinha. E a gente vai ter todo esse tonal de sombra aqui, ó. Pra gente poder renderizar a nossa luz, a, a nossa sombra. Então, isso aqui é uma imagem que está acontecendo na sombra. Ela é uma imagem escura. Faz um pouco mais de sentido? Isso aqui é o, a teoria do high key e do low key. Não, nem foi por isso que eu tava usando <laughs> o lock aqui não, tá? Mas o high key é quando a gente está aqui e o low key é quando a gente está na sombra. Imagens claras imagens escuras. Certo? Faz sentido? Isso aplica pra imagem de noite também, sim. <laughs> Perfeito. Nós, voltamos à nossa programação. <laughs> Uh, Sula, atualmente uso um PC de mesa normal. Mas conforme o tempo vem passando, notei que não necessito de tanto investimento e estava pensando em comprar um notebook. Uhum. Me recomendaria algum bom para ilustração e design? Ou PC de mesa padrão é o ideal ainda? E se PC de mesa for o ideal. Vai a pergunta extra: AMD ou Intel? Ó, oh, uh, eu não sei te dizer se é o ideal. Eu não consigo abrir mão do meu desktop. Eu já tentei muito... Peraí, deixa eu abrir para o gato aqui, senão ele vai derrubar a porta. É, Enfim, eu, me... eu já tentei me acostumar com o notebook e eu simplesmente não consigo. Eu gosto de tela grande, eu gosto do meu espaço montadinho aqui. Então, para mim, o ideal é desktop. Tem os notebooks muito bons, tá? última vez que eu olhei notebook que tinha umas, tinha umas configurações boas, era a... os notebooks da Avel. É, não sei como é que tá hoje em dia. Isso já faz alguns anos já que eu pesquisei notebook pela última vez. Mas alguma coisa com processador decente e com bastante memória RAM, tá? É, é, eu vou falar para vocês que se for comprar uma máquina hoje em dia, eu pegaria no mínimo 32 GB de RAM. É, dá uma máquina de trabalho que vai te durar um bom tempo. E hoje em dia, Intel AMD, a AMD tá muito boa para deixar passar. Então se vocês quiserem ir na, na AMD, pode ir sem medo, sabe? Vocês estão vendo? Estão vendo meu rabinho aqui? Tá vendo meu rabinho aqui? É... Perfeito, bora Bora pintar mais umas Mais umas pétalas <laughs> Saúde ah, Sula, falando em iluminação, você conseguiu colocar o link daqueles gadgets do AliExpress lá no Discord? Consegui! Eles estavam lá, eu acho que eu não coloquei no recurso da live, eu coloco no recurso da live direitinho. Que eu só joguei no geral porque eu sou, eu sou displicente. <laughs> Mas, ó, já, já aviso que aquele negócio lá é, é, é intenso. É pra gente gastar dinheiro aquele lugar. Tem uma loja só de iluminação de fotografia, tem muita coisa massa lá. Mas eu jogo de novo, pode deixar. O que mais? Sula, uma boa pintura depende de um bom desenho ou não necessariamente? Dá para simplesmente jogar manchas e ir modelando? Então. É... O fato de que você tá jogando mancha e ir modelando não significa que sua pintura não tem desenho. Desenho é tudo que tem a ver com shape. Se você tá fazendo direto na mancha, você ainda tá fazendo shape. Então... A pergunta que você me fez é: dá para ter uma boa pintura sem estrutura? E se você está fazendo qualquer coisa que é, é realista, é, acadêmica, tem, uma, tem um termo para isso. É, figurativo. Se você tá fazendo uma pintura figurativa, não tem como fazer sem a estrutura. Certo? A diferença é que, em vez de você desenhar com lápis, você desenhou direto na mancha. Mas você fez o ato do desenho direto na mancha. Faz sentido? Ao desenho pertence a estrutura. Não importa muito a forma como você faz a estrutura. o Nome dessa disciplina é desenho. Mas você não precisa ter, ah, você não precisa saber desenhar com lápis para fazer uma boa pintura. Você pode fazer direto na mancha. Você pode fazer direto no pincel. Funciona também. Faz sentido isso? <laughs> Ah. Sula, como recobrar o ânimo de desenhar personagens que gosta depois que cair naquele limbo de só fazer estudos? aí Pergunta complicada porque eu acho que eu nunca perdi a vontade de fazer meu Swanartzinho. É, eu sempre gosto de fazer. Eu, como eu tava comentando, né? Eu sempre encaixei os fanartzinho no meio do meu estudo. É, se você tá no limbo do estudo, no entanto. Uma das coisas que você precisa colocar na sua rotina é desenho de imaginação. Desenho de imaginação precisa ser praticado também. Fazer desenho sem referência direta, sabe? Então coloca isso na sua rotina que você vai ver que rapidinho você volta a desenhar a, a personagem. Você volta a desenhar as coisas que estão na sua cabeça. Porque é bem aquilo que o pessoal comenta. Estudo ele vira uma zona de conforto em si. E aí a gente fica muito acostumado a só copiar as coisas. Então coloca. Coloca na sua rotina de estudos desenho de imaginação. Coloca isso como aplicação e começa a fazer com mais frequência, que vai ajudar. Ah, vou salvar porque teve mais um trovão. <laughs> Aqui também. Uh, Sula, a sua mentoria também poderia ser para direcionamento de carreira e portfólio? Sim? Sim! Nossa, inclusive, bem lembrado, porque eu ia falar sobre isso e eu completamente esqueci, né? É, gente, as vagas da mentoria estão abertas. Então, se vocês estiverem interessados em pegar, vai estar aberto, vai estar aberto até sexta-feira ou enquanto durarem as vagas. Então, se vocês quiserem. É, é, vocês que tiverem interesse, tá? chegou o momento, abriu vaga finalmente. É, tá no chat o link. Pois é, e sim, a gente fala sobre direcionamento de portfólio e para onde que a gente. A gente, a gente ajuda a, a investigar para onde que a gente vai com a nossa carreira, sabe? A gente faz os exercícios, a gente conversa, que costuma dar uma, uma desatada nesse nó. Hum. Juntando perguntas da mentoria. Sula, eu comprei um curso de fundamento semana passada. Você acha uma boa terminar o curso antes de fazer sua mentoria? Depende de quanto tempo livre você quiser. Se você quiser mais feedback sobre o curso, pode vir fazer a mentoria junto. Não é tão incomum, não, o pessoal fazer curso, pegar curso sem feedback e vir fazer o feedback comigo, sabe? Também acontece bastante. Como aluna, eu não recomendo. <laughs> É, mas depende, <laughs> depende do seu tempo livre mesmo. Exatamente. E do teu tempo de produção também. Às vezes mesmo com bastante tempo livre demora para cair a ficha do curso. Exato. E Aí a gente fica com os exercícios do curso e os exercícios da mentoria e aí a gente fica, ah. <laughs> e às vezes eu passo o exercício para cacete mesmo, eu, eu admito. Eu tento ser gentil. <laughs> Mas não é sempre que eu acerto a mão, não. Hum... Sula, não me considero... Não me considero <laughs> bom como artista. Ainda estudo, tenho um ano sério mesmo. Você acha que a mentoria vale a pena quando eu não tenho portfólio? Adoraria ter sua mentoria, mas sinceramente não sei se vou ter um bom aproveitamento. Poderia me aconselhar? Olha, na minha experiência, vale sim. Ela é, ela é muito mais ligada ao fato de você ter dúvidas que qualquer coisa. Então, se você já está já tá fazendo os exercícios e você está sem feedback, sem direcionamento, essa é a parte que a gente entra para direcionar e dar feedback do tipo, oh, isso aqui é que está ficando para trás, e isso aqui é que está precisando dar um gás agora, sabe? Então, é, já consegue, não precisa ter um portfólio para fazer a mentoria. Não é, não é sobre isso, sabe? Então, pode vir fazer sem medo. É muito mais sobre você ter dúvidas que qualquer coisa, sabe? A parte das dúvidas são importantes. Uh, a mentoria é muita conversa. Eu vou fazer, eu faço muito exercício, de, eu faço muito exercício que eu forço o aluno a fazer análise. Então, eu mando a pessoa fazer o estudo e aí eu pergunto, e aí, como é que foi fazer? Quais foram os pensamentos que passaram na cabeça? Como é que tá acontecendo? Então, uh, precisa fazer essa parte do, do, do análise e já precisa ter essa coisa do, da importância de fazer os estudos. Já tendo essas duas coisas, já podemos fazer mentoria de boa. Espera aí, que o gato de novo hoje está intenso, viu? Seu safado. Pronto. Nós. Uh, Sula, qual a tua opinião sobre postar estudos nas redes sociais? Mesmo sendo de outros artistas, mesmo fazendo tag aos artistas, tenho sempre receio que a pessoa leve a mal ter publicado algo dele. Só tenho coragem de publicar nos stories porque aparece 20, desaparece 24 horas depois. É, eu, eu pessoalmente não me sinto muito confortável em postar estudo de, de cópia em mídia social, não. Exatamente por causa disso. A gente nunca sabe quando é que a pessoa vai encrencar, sabe? E a gente não quer que encrenquem. Então eu prefiro, eu prefiro não postar, sabe? Gente, onde é que tá as linhas das, das pétalas? Em que layer isso está? Se tu clicar com o botão direito no coisa, tu... Vai, vai listar todos os layers da forma que eu tô pintando. Ah, <laughs> é verdade. É verdade. Não, tá aqui. Tava, tava no lugar que eu achei que estaria mesmo. Pronto. Ele tá junto com a, com a pérola, por isso que tá. Tá aqui. Tá perfeito. Então, bora começar a pintar essas. Esse line art aqui. Mas tem mais dúvida aí? Tem. Eu tive que silenciar o chat para eles lerem. Quando eu peço para parar de mandar a <laughs> oh, lá. A, a Z <laughs> tem poderes, só que não podem, A Z, É isso. <laughs> Sula, às vezes eu tenho a impressão de que estou atrasada em relação aos estudos. Sempre que produzo algo, vejo alguma melhora, mas considero meu ritmo muito lento. Existe alguma métrica boa para medir o seu progresso além da comparação com trabalhos antigos? Não, é comparação com o trabalho antigo mesmo. Essa sensação que você tá tendo, que podia ser mais rápido, isso é a sensação dos tempos modernos. É, existe essa. Existe essa filosofia, que ela está muito difundida na sociedade, que é o, o trabalho enquanto eles dormem. Que o pessoal fala que se você sacrificar absolutamente tudo, você vai ser bem-sucedido, e é isso que você devia fazer, e se você não estiver fazendo isso, você está ficando para trás, e isso causou muita ansiedade na sociedade como um tudo. Então, quando você tem essa sensação de que não tá rápido o suficiente, que você está ficando para trás, eu acho que é um pouquinho dessa desse pensamento é, respingando na forma como você está se sentindo. Então dá mais um pouquinho de tempo, compara só com seus próprios estudos e não deixa esse pensamento consumir a gente, porque é é tenso, viu? É, é não é agradável você estar tá com essa ideia de competição, de que é uma corrida, que se você estiver dormindo as pessoas vão passar à sua frente, você vai ficar para trás e não não é assim que funciona, sabe? É, você tá tentando aprender uma habilidade para você mesmo e a única competição que você tem é você do passado. Então vai com calma, é, não precisa correr. Inclusive é é, é bem eu, eu vivo comentando a respeito disso. Se as pessoas correm muito, se elas sacrificam tudo, vou parar de sair pra ver os amigos, vou parar de assistir série, vou parar de assistir videogame, você caraca. Durante, você faz isso durante dois anos. Você vai economizar o quê? Dois meses. Numa, olha que dois meses eu estou sendo gentil da quantidade de tempo que vai sobrar. E dois meses numa carreira que é para ser de dez anos. E, putz, você ficou dois anos sem assistir suas séries. Você ficou dois anos sem descansar direito. Então não vale a pena. Vai com mais calma, sabe? O importante é a gente ser disciplinado e fazer aquele. A gente tem que fazer o tanto da semana. A gente tem que vir aparecer estudar durante o dia, a gente não pode deixar de investir na nossa habilidade. Mas não precisa sacrificar tudo para isso, sabe? Também descansar vai ajudar você a fixar esse conhecimento, vai ajudar a, a lembrar das coisas que você estudou, saca? Então descansa, vale mais a pena do que ir na loucura e economizar esses 60 dias aí que você podia ter feito várias outras coisas. Faz sentido? Nós. <laughs> que foi? O chat. <laughs> Sua. Uh, devemos nos limitar até qu quanto a quantidade de valores na imagem para entender esse low-key high-key? É, oi, desculpa. Repete a pergunta, por favor. Pera aí que eu apaguei ela. <laughs> Sua, devemos nos limitarem até Quanto a quantidade de valores na imagem para entender o haiku? Ah, cinco valores. Preto e branco mais três. É o suficiente. Mais o que isso, começa a virar bagunça. Cinco valores, já tô sendo generosa já. Mais cinco. Mão cheia. Nois, eu acho que é isso, hein? Deixa eu botar mais umas texturinhas nesse fundo aqui. E aí, sabe o que eu vou fazer? Eu vou salvar. Pelo amor de Deus. É, nossa, tá real o, o... o desespero aqui. Não pode mandar pergunta. Eu vou matar vocês. Eu, eu tô eu tô ignorando elas estão aqui eu tô, eu tô salvando elas mas eu tô ignorando elas Por causa da hora se a Sula permitir eu passo mais vamos lá vamos ainda, ainda tem ainda temos espaço vamos lá Sula quantas horas você trabalha diariamente trabalha no final de semana alguma dica para quem trabalha muito tempo sentado é a gente tem uma live sobre alongamento para artistas em que a gente fal... a gente mostrou os alongamentos de coluna para quem passa muito tempo sentado Dá uma olhada na gravação dessa live que ela foi feita com carinho pra gente. A é... Se... oh, segunda coisa é quanto tempo eu trabalho por dia. Eu estou tentando ficar em seis horas por dia, seis horas bem trabalhadas, sabe? Seis horas daquelas contadas no relógio. É... Mas como a Sula vendeu mais tempo do que ela tinha, <laughs> eu tô fazendo dez horas e eu estou fazendo final de semana sim. Eu sempre tiro dois dias de folga. Não é no final de semana porque eu dou aula no domingo. Mas eu, tenho, eu tiro dois dias de folga durante a semana. Tem... Pelo menos um dia é sagrado. Esse dia eu não vou fazer nada. Sabe? Tem, tem funcionado bem. Ajuda bastante na saúde mental, viu? Eu super recomendo esse tal de descansar. O que mais? Que eu sei que tem mais aí. <laughs> Que tipo de tinta você recomenda para crianças iniciantes? Guache ou aquarela? Ixi. Eu acho que aquarela é menos burocrático, eu acho. Aquarela é muito gostosinho, é só pegar e começar, sabe? Então, acho que se for pegar para criança, pegar um set não tóxico de aquarela é de boa. Dá para usar guache como se fosse aquarela. Abre mais um pouquinho de opção, mas guache é um pouquinho mais difícil de ter resultado direto, eu acho. Então, pode começar com aquarela. Mas acho que o melhor mesmo é o marcador, cara. Aqui, o problema é que marcador é caro. Os marcadores bons, eles são muito caros. Mas que delícia de, de método de trabalhar, sabe? Ah, eu sei o que eu vou fazer aqui. Aqui. Não. Não, esse aqui. Esse aqui. Vamos lá. A gente vai vir aqui nas beiradinhas assim. E a gente vai fazer texturinha. Isso. Vai vir uma pergunta polêmica, tu queres? Manda a pergunta polêmica. Sula, você acha o brasileiro preguiçoso em relação à arte? Eu sinto que o sistema de ensino básico que temos é algo que faz com que, de... com que deixe as pessoas preguiçosas para entender o que é estudar, principalmente arte, que não é só decorar. O que acha disso? Olha, eu não vou dizer para você que o brasileiro é preguiçoso, não, e eu vou te dizer. Um, por um motivo simples. Tem brasileiro trabalhando em tudo que é canto relacionado à arte. Direção de arte em Hollywood, tem brasileiro. Direção de jogos, tem brasileiro. Direção de cinemático na Blizzard, tem brasileiro. Direção de efeitos especiais, tem brasileiro, sabe? Tem brasileiro trabalhando em tudo que é canto. Então, problema, eu acredito, não é necessariamente com o brasileiro. Vide que contra todos os... Contra todos os empecilhos, ainda tem gente em umas posições muito foda. Mas, esse fato de que o sistema de ensino não ensina a estudar, isso é muito conhecido. Uh, as pessoas que fazem uh, mestrado, que fazem pós-graduação, falam que ela só aprende a estudar depois que saiu da faculdade, não é antes. Então o que está acontecendo é que a gente está encarando a cruel realidade do que é realmente aprender uma habilidade sem a escola ter dado essa base para gente. Mas isso não é uma coisa específica da arte. Isso é uma coisa que a escola no geral aparentemente não está pronta. Mas esse choque de você aprender a fazer pesquisa, aprender a estudar mesmo, só vir depois da pós-graduação. É... Ele é bem generalizado. Eu já, escutei esse... Eu já escutei essa conversa mais de uma vez. E eu acredito que eu vou ouvir ela mais vezes, sabe? Não acredito que tenha sido a última vez que eu escutei a respeito disso, não. Então, não necessariamente é um problema do sistema de ensino brasileiro. Eu acho que é um problema da forma como a gente. O objetivo da escola é formar profissionais e não formar acadêmicos. Talvez formar acadêmico não fosse a solução de qualquer jeito, saca? É. Então a gente tem que aprender a aprender as coisas mesmo. É a primeira coisa que a gente faz. É, é, faz parte, infelizmente. Eu nem quero entrar no quesito de minhas revoltas com a escola, porque falando em questões de arte, uma das coisas que me incomoda é que a gente está com as pessoas que elas são muito analfabetas em ler mídia. As pessoas consomem as coisas muito passivamente. Vide é, o lance do, do da foto de AI do Papa que enganou todo mundo, saca? A primeira coisa que a gente devia ter feito quando a gente viu aquela foto era procurar se aquilo era de verdade. As pessoas só assumiram que era de verdade e chegou a sair em jornal que era de verdade e não era. Então a gente não sabe consumir mídia de uma forma ética e responsável. Então isso gera outros problemas que acaba estão tentando colocar a responsabilidade do que era para ser é, da pessoa, do leitor, no artista. Por exemplo, se você quer fazer um vilão e um vilão vai fazer coisas problemáticas, tem gente que vai reclamar que o seu vilão é problemático. E, tipo, sim, ele é um vilão. Saca? Não era pra eu ter que te explicar que o vilão vai fazer coisas problemáticas. E mesmo assim as pessoas ficam com essa coisa do, ah, meu Deus, saca? Você fez coisas problemáticas na sua obra de ficção, significa que você está. É, é, apoiando essas coisas, que você secretamente quer isso na sua vida. E tipo. O fato de eu ter visto essa retórica cada vez mais frequente tem me incomodado demais. Sabe? Eu, eu leio uns livros chamado Damei. E Damei em especial teve um problema muito. Pera, volta a câmera. Voltou, pronto. Damei em especial teve um problema muito sério. Que foi com o lance da. e tá piscando de novo. Se eu, se, eu, se eu caísse, sabe o que aconteceu. É, eram romances queer, tá? eram romances gays. No livro no livro tinha todo o romance acontecendo. E aí, quando fizeram a adaptação para TV, porque era uma obra chinesa, censuraram a parte gay. Então, eles viraram só amigos, saca? Nossa, eles são melhores amigos para sempre. E teve gente comemorando, falando que essa censura era boa porque caso contrário estaria fetichizando esse tipo de relacionamento entende? e isso é uma falta de leitura isso é uma falta de entender o que está acontecendo que me incomoda demais da conta eu tenho um sal infinito com essas coisas como que as pessoas estão comemorando censura galera tipo ah enfim então é o problema que a gente tem dessa coisa da, da gente ser analfabeto em leitura de mídia a gente não conseguir consumir essas coisas criticamente tá tendo muito consumo passivo tá jogando sempre a responsabilidade para cima só do artista e abrindo mão da responsabilidade do leitor são coisas que me incomodam eu até gostaria de falar mais sobre isso mas vamos deixar isso para um momento que a gente faça uma live sobre esse tipo de coisa inclusive eu, eu tenho até um convidado para falar sobre a respeito desse tipo de coisa porque eu acho que vai ser um papo interessante eu tenho que ir lá convidar ela. Enfim, desculpa, tive opiniões na internet. Quer terminar com mais uma pergunta polêmica? Podemos, bora? É dia. <laughs> Sula, como é a sua visão e experiência sendo uma mulher na indústria? A diferenças é salariais e de tratamento? Não sei se já comentou sobre isso antes. Ai oh, meu Deus, faz, faz tempo que eu não respondo é assim especial. Um, olha, com, desde que eu virei freelancer, desde que eu estou trabalhando dentro de casa, o fato de ser mulher tem influenciado muito pouco em qualquer coisa desse processo. Mas quando eu trabalhava dentro do estúdio, eu era normalmente a única mulher do estúdio e isso vinha com problemas. É, são sempre problemas que são um, desconfortáveis. Tinha o problema do pagamento. Uh, no meu caso a discriminação não era só porque eu era mulher, era porque eu era gorda também. Meu chefe chegou a falar para mim que não confiava em mim esse tipo de coisa e ele falava a respeito de que "O gente, obesa era preguiçosa e sabe? Então, uh, foi uma coisa meio desconcertante e dentro do ambiente de trabalho, tinha as coisas do tipo: eu era a única mulher da parte de criação. A outra menina que trabalhava no estúdio ela ficava na administração. E então, você chegava do, do almoço, por exemplo, tava todo mundo assistindo pornografia. E aí, passava a tarde inteira fazendo piadinha por trás das suas costas porque você nunca viu pornografia na vida, saca? E eu não <laughs> acho que isso seja <laughs> adequado para você fazer é, é, esse tipo de ambiente dentro do ambiente de trabalho, saca? Aí, como. Bora, vamos ter opiniões na internet. Aí, o que aconteceu foi que a Sula, sendo carioca. <laughs> Eu fui lá e mostrei coisas que eles nunca tinham visto para eles e aí eles ficaram tudo horrorizados como se fosse Beata de Igreja foi fantástico mas não recomendo não faça isso no trabalho não foi profissional <laughs> da minha parte <laughs> eu tô surtando aqui meu Deus Deus que ódio então é, é sabe isso não foi coisa que aconteceu com os outros isso aconteceu comigo é, então é muito difícil de falar que o ambiente de escritório é o um ambiente que era agradável para mim como pessoa não era sabe e não era só o fato de ser mulher era outros motivos sabe então é isso foi 2010 2000 até 2014 então é, não faz tanto tempo assim mas já faz já faz uma não sei como é que estaria hoje em dia, mas desde que eu virei freelancer, não, freelancer, eu tô aqui em casa com minhas coisas montadas do jeito que eu gosto, não tenho que lidar com chefe babaca, sabe, tá? Fica tudo mais tranquilo nesse aspecto. E se você, se você é um rapazinho, por favor, não assista pornografia no trabalho. É é é ruim quando suas colegas te pegam, tá? É isso. Eu não sei o que eu tô tendo que tá falar. isso. fora de casa, né, porra? Cacete. Sabe? É verdade, no ônibus também é bem ruim quando as pessoas te pegam. Oh, pelo amor de Deus. Enfim, né, Sula? Quatro minutos. Quatro minutos? Tem, tem tempo de mais uma aí? Saideira. Não, acabou. Eu, eu, acabou. eu matei as perguntas. Matou né? as perguntas, tá bom. a última de verdade. Perfeito. Deixa eu salvar isso aqui então. Acho que a gente pode começar a pérola na próxima sessão, galera. E aí eu acho que mais uma sessão ou uma duas sessões eu acho que a gente está pronto, hein? Deixa eu botar mais umas umas texturinhas aqui, vai. Mas é esse esse lance de, do ambiente de trabalho. As pessoas eu tinha uma eu tinha uma visão muito ingênua a respeito disso. Que eu achava que ia ser igual na faculdade, né? Na faculdade eu tive muito pouco problema por causa de, de, de gênero, sabe? Mas assim que eu peguei o ambiente de trabalho, a situação mudou demais, saca? Então, é, não foi agradável. Foi. É, tu é bem fora do padrão também, né, Sula? Sim. Sim, a Sula é bem fogo na roupa também, né? É. <laughs> eu não eu não aceitava esse tipo de coisa sem causar sem causar confusão então causei muita confusão acho que é por isso que minha vida é um pouco mais tranquila eu sendo eu sendo hoje em dia sabe é... então quando as pessoas me perguntam se eu quero voltar para estúdio por causa dessa experiência que eu tive no estúdio normalmente minha vontade é falar não eu tô bem adaptada como frila sabe mas a verdade mesmo é que eu às vezes sinto falta da eu sinto falta de ter gente convivendo com você, de ter mais contato com o artista, de ter o feedback. Tinha um ambiente de trabalho que tinha parte interessante, que era a parte do feedback, a parte de trocar ideia sobre arte. A gente trocava muito quadrinho, a gente recomendava coisa de leitura. Era legal, sabe? Mas aí, tinha essas partes ruins que eram muito ruins, sabe? fica, fica difícil de balancear esse tipo de coisa. A gente não fica engolindo sapo a vida inteira, sabe? Então, é... É, um, é, é, é balancear, no final é escolher mesmo onde é que você se adapta melhor. Um, eu já tinha ouvido esse comentário de que você pode ser freelancer ou pode ser é, é, in-house. E não existe um que é inerentemente melhor do que o outro, é só uma questão de você se adaptar. E para mim faz sentido hoje em dia que essa coisa do você se adaptar envolve esses fatores dessas experiências que eu tive, por exemplo. Sabe, é, se eu tivesse pego um ambiente de escritório que não tivesse as experiências, eu com certeza ia ter lembranças muito mais carinhosas dessa época. eu não seria tão salgada com essa experiência, saca? Mas, enfim. Eu quero só lembrar pra vocês que a experiência que eu tive não significa que é a experiência que todo mundo vai ter. Uma das coisas que eu fiquei muito feliz de ouvir foi a, a Caroline Gariba. Falando da experiência de trabalhar no mar. E ela falava que ela gostava muito do ambiente de trabalho lá, sabe? Então eu fiquei feliz que a gente tem tem, tem estúdios onde essa experiência não é, é, não é ruim. Essa experiência é positiva, sabe? Então é, é, não quero vocês desistindo de experimentar coisas em estúdio porque eu tive uma experiência ruim. Certo? <laughs> Mar Studios, <laughs> não Mar Oceano. <laughs> Seus bestas. <laughs> Sulato, viu o gacha de persona? Eu vi o gacha de persona. Eu não posso jogar mais um gacha. Eu não vou jogar mais. Não! É, eu sabia que ia ser os party members que iam ser o gacha. Eu sabia! <laughs> é, vai ter muita gacha pra gente consumir, no entanto, então não vou reclamar. Né? Gente, então, estamos estamos chegando na nossa uma hora e meia de live, tá na hora aqui. Antes que a minha voz da consciência me chute, e eu vou desligar <laughs> o PC antes que cabe luz de novo, né? É... Espero que tenha sido útil para vocês. Beijão, gente. Até semana que vem, tá bom? Se cuidem! Beijo, Beijo gente. Boa noite!